pudim de pão. É isso, pessoal. Vamos nessa! Vamos ficar os pães. Exceção, ingrediente, caixa, leite, manteiga, e essa aqui é açúcar. Agora precisamos da ajuda de adulto. Hora de misturar! A gente vamos colocar 3 ovos essa aqui. Hora de misturar. Vamos colocar pra assar. Agora vamos colocar para assar. 40 minutos. A few moments later. E voilà! Olha só esse pudim. E aí, pessoal, se gostarem, deixa o seu like, se inscrever no canal e deixar o seu sininho. Tchau!